combinou. Que nos Estados Unidos tem café. Eu tenho dois celulares, se vocês não sabem. Chama! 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 Vou sair! Chama! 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 Olha! Chama! Vou sair! Alô, Macumba! Stop! I can't keep on and mamãe mandou mensagem. Vamos ver se alguém conhece alguma música. Agora eu vou pausar essa. Sabe? Jojo, o nome dela. G-O-G-O. Jojo. Quem gosta de musical? Para de bater aqui o pé. Tô pequeno. Ó. Tô sentada de uma das. A Patrulha Canina, que minha irmã tá assistindo. E ontem eu gravei um vídeo. Estava assistindo um filme de tubarão, morrendo de medo. Eu tenho medo de tubarão, tá? Nunca vai nessas gaiolas se alguém te chamar. Nunca vá. Perigoso a gaiola cair e você fica lá presa com os tubarões. E esse filme que eu tava assistindo é Tubarão Branco. Ó. Esse aqui pra falar não é spoiler. Ó. Maninha, esse vídeo aqui vai ter, deixa eu ver, 8 horas de vídeo, meio dia até, né? 8 horas de vídeo. Pode pausar. Eu tô olhando pelo vidro porque dá pra ver, né? O celular que tá quebrado, esse aqui não. Nesse celular aqui é ruim. Hold on. Mom. Hold on. Mom. Hold on. Mom. I'm on the phone. Deixa eu ver agora. Hold on. Esqueci de vir aqui, galera. Parece que meu olho é nosso, né? Assim, é isso, né? Esse daí não. Olha lá, o que aconteceu, galerinha? Quando vai clicar em você. O que foi? Quase falou pra você comer.